Olha, prima, salva palmas grande para a Inês, que é a primeira vez que ela está a falar em público. Eu acho que ela das sexta-feiras já não dorme a pensar neste momento. E pronto, ela já passou no nervosismo, já? Já estás melhor agora? É fácil. Só para descansar em 2 minutos, vou falar um pouco do nosso grupo. O nosso grupo começou a nossa época bem cedo, já percorreu o norte e sul do país, estivemos no Algarve, bem lá no Minho e Valência do Minho, em todos os pontos do país, várias festas do nosso concelho. Realizámos o nosso festival no passado dia 29 de junho, comemorámos no passado dia 10 de outubro 29 anos de existência. Tivemos no mês de agosto 8 dias a apresentar o nosso concelho e a nossa freguesia num festival internacional na Madeira, o maior festival de folclore, onde tivemos uma semana hospedados a fazer várias atuações na Galinha, mas o ponto principal foi um festival chamado Folclore Madeira. Hoje estamos aqui com vocês na festa do aniversário das concertinas da Sertã e a época ainda não acabou, só para dezembro é que vai acabar, no ano 2019. Portanto, vocês veem, temos tido um percurso enorme este ano e já com algumas atuações agendadas para o ano que vem. Vamos continuar a nossa atuação, mas já quase na reta final, depois vocês querem ouvir as concertinas da Sertã e depois o bailarico. Continuamos a nossa atuação com mais um número, tem o título Vida da Minha Terra. Vida da minha
Pois é, estamos a brincar.